A galera do YouTube, eu estou aqui com mais essa atualização do meu primeiro vídeo, como jogar Free Fire 3. Para começar esse truque, esconderijo que é debaixo da terra. Você tem que escolher esse pássaro aqui, o último, que foi de uma atualização recente. Você clica lá. Esse esconderijo é na ilha. Você coloca lá na ilha. Espera um pouco. Aqui. É debaixo dessa ponte. Ponte não. Não disse. Aqui. Você entra lá debaixo. O jogo tá meio lento por causa do capturador de vídeo. Primeira tentativa não deu certo. Agora vamos ver a segunda. Também não deu certo. Agora a terceira. Aí deu. Às vezes ele não morre não. Fiquei só com 2 vidas. Aqui. É esse mesmo. Um dos esconderijos. Agora eu vou mostrar o outro. O outro também com o mesmo pássaro, só que no Will Escape. Aí. Aqui. Nessas pedras aqui. Tem 2 esconderijos. Um é aqui dentro dessa pedra aqui. E outra é aqui. A gente fica dentro dessas pedras. Primeiramente vou mostrar esse daqui. A mais fácil. Fica meio difícil com essa lentidão. Você tem que ficar assim. Aí ó, perto dessa cortina. Olha, o vento já entrou. Aqui os pássaros podem matar vocês ainda. Para eles não pegarem vocês vão para essa parte. Aí. Esse é meu esconderijo. Aí o outro é aqui. É do mesmo jeito da ponte. Você simplesmente vai voando. Vendo, ó. Embaixo da terra. É nessas partes aqui, ó, vendo? Dessa vez ficou dentro da pedra. Tem 2, às vezes ele vai para debaixo da terra e às vezes ele entra nas pedras. Aqui, ó, nessa parte aqui, ainda podem matar vocês. Você tem que ir para essa parte. Aqui. O outro é meio difícil de coisar. Vocês vão morrer várias vezes. O mesmo pássaro, só que na cidade. Aí. Em qualquer prédio que tenha essa curvinha aí assim. Aí você vai coisando até ele bater em algum canto. É meio difícil ele cair lá dentro. Vai não.
Vai. Foi não, também não. Vendo, como eu disse, vocês tinham morrido várias vezes. Mas não alongar o vídeo, então vou parar por aqui, pessoal. Falou.